Bicho é braba. Olha, rapaz, bonita a traíra, hein? Pegou mais duas? Tá vendo aí, ó? Olha o perigo, ó. Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Olha que represa linda, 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 linda. Tá ventando um pouquinho, não sei se tá atrapalhando o áudio aí, mas vamos que vamos. Tamo aí com os parceiros, seu Carlos, tá o Júlio. E vamos ver se nós arrancamos umas brutonas aí pra vocês, hein? Fazer um almoço aí. Hoje nós vamos passar o dia aqui. Pessoal, peço para você que não é inscrito ainda, se inscreva, deixe seu like. Isso é muito importante pra gente. Uma simples atitude sua faz toda a diferença. Vamos lá, guerreiros da pesca. Bora pescar. Tamo aí, pessoal. Varão de bambu, tirei ali do bambuzal.
Pensei que tinha... Tem uma boinha aqui e uma arvara armada ali mais pra frente um pouquinho. O que você fez aqui, meu? Macarronada? Coisa boa. Fritou linguiça? Não. Tá tudo junto aí. Ah, é? Pode comer, ó. Fiz bastante. Olha o garfo aqui, ó. Mas não trouxe nenhum refrigerante, né? Então, rapaz, eu esqueci de comprar. Depois que eu ensinei ele a pegar a traíra aqui, o bicho não quer sair daqui mais. Come aí, fica à vontade aí. Olha o prato, filho. Ó. Eu trouxe prato, não sei onde é que eu vou achar. Ah, mas pega esse aí mesmo. Você tá limpinho, tá bom. Delícia aqui, hein, Marcão? Aquela água lá é limpinha, viu, Marcão? Não dá pra beber, mas você tá no tapete. Ó, o peixe daqui deve ser gostoso, hein? Viu? Água de mina. Come aí, Júlio. Mano, depois eu como mais um pouquinho. Cadê a traíra? Hã? Deixa eu filmar ela aí. Oh, Afunda, Marrom, cuidado, cuidado. olha, A rapaz. lanterna ela vai molhar lá. Coisa linda, hein? Põe ela mais pra cima. Aí, deita ela.
Aqui é bom você pegar a piramboia, você joga ela aqui, ó. É. Ela não escapa. Cuidado aí. Vai dar fundão. Não, tranquilo. Rapaz, aí vai sair umas brutas, hein? Hã? Aí é o lugar delas. Da agora pra noite acaba de... É o horário delas, né? Aí que você falou que tem um palete? Aí é bom, hein? Fora esse, tem outro? Tem outro ali, mas não dá pra pescar. Aí o mato tomou conta. Tem que vir uma hora aqui dar uma limpada, né? Vai ser limpo o povo, hein, né, mano? Esse é o problema. É. Tem que deixar sujo então. O predador vem. O que pegou aí? Olha o tamanho da bichona. O louco! É, moleca. Ué, essa traíra é diferente, Júlio. É. Você viu que bonito? Deixa eu ver. Entrou pra comer os lambari. Que bicha vagabunda. Não conseguiu sair, ó. Viu? Bonita mesmo, hein? Aí, mano. A armadilha pega mesmo, hein? Pegou uma, provar pro seu irmão. Aí. Seu irmão não ia acreditar em nós, não. Vou tirar ela aqui. Ô! Tem um zip aqui que dá pra tirar. Não, essa carazinha. É bom pra isso, cara. E agora? Cadê o zip? Aí. Ué, saiu? Não, eu abri o zip, né? Bichona é bruta, hein? Viu? Olha. O louco. Se pegar só dessa aqui já tava bom. Olha. Entrou dentro da armadilha, comeu tudo os lambari. Comeu tudo. Deixa eu lavar ela aqui. Agora tá acostumado, o cara vai lavar e É. junto com o peixe todo. Aí, ó. Coisa linda, hein? Isso aí, vamos pegar mais agora, hein? Aí, gente. Coisa linda de traíra. Pegou na armadilha. Mas tá valendo, hein? Trairona bonita. Chique demais. Bicho é braba. Coisa linda. Deixar os bichinhos aqui. Vou amarrar eles nesse toco aqui. Fica fresquinho. Levar vivo embora. O perigo, gente, ó. Tá vendo aí, ó? Ó o perigo. Coral. Parece que é a verdadeira. Deus me livre. Por isso que tem que andar com bota. Perigoso. Isso aí, vambora. Pegou no cesto. Cadê a espada?
A espada ele jogou. Soltou a espadinha? Soltei, era grandona, dá uns 40 centímetros. Mas o senhor soltou? Grande, né? Ô, louco. Soltei. Olha, rapaz, bonita a traíra, hein? Pegou mais duas? Peguei, peguei duas, uma. o Doca pegou uma. Beleza. Bonito, Você né? come aquela... Tu vira? Ô, Lá Ela é tá muito bom. boa pra isso. é.